Salve! E aí, Premiere, Matheus? É isso, né, cara? É muita discriminação. E o skate é isso. Mostra também como é que a gente vive lá, o jeito que a região norte tem o seu jeito peculiar. Espero que vocês tenham gostado aí. Assim, eu e a minha esposa Renata, a gente começou a ir pra rua, tá ligado? Pra dar aula e tal. Ela com a câmera, fazendo as imagens da criançada e tal, fazendo umas fotos. E eu dando as aulas, tá ligado? A gente começou isso bem no meio da pandemia, assim, em 2019, tá ligado? Tipo,
tipo, em meados de setembro, assim, eu trampava numa pista, e aí eu acabei saindo depois da pandemia e tal, e fui pra rua, me joguei, tá ligado? E aí a gente começou a dar aula e tal, sem muita perspectiva, assim, de, tipo, eu queria fazer um negócio desse, mas, sei lá, mano, tipo, era um negócio muito mais pra frente, tá ligado? E aí a gente começou a trabalhar, o projeto era juntar o máximo de dinheiro, trabalhar pra caramba e viver do mínimo, juntar o dinheirinho e depois um dia a gente comprar uma mini renta, assim, um negócio. E aí a gente começou, foi no final do ano, assim, mais ou menos, num dia de aula cheia pra caramba, um dos alunos chegou pra gente e falou, mano, o que que tá faltando aí pra você ter uma pista, tá ligado? E aí eu falei, mano, só falta o glamour, né, mano? E aí ele, mano, colocou o dinheiro na frente e esse sonho aqui aconteceu, tá ligado? Uma parada que eu acho que é relevante até de eu falar é que esse projeto dessa pista, mano, já existe há muito tempo, assim, eu tipo, eu desenhei essa pista e deixava na parede do meu quarto junto com um cheque no valor, assim, que eu acreditava que fosse ali, mano. E sei lá, todo dia eu fazia ali minha oração e deixava acontecer, tá ligado? E era um projeto que, sei lá, pra que tá aqui 10, 20, sei lá quanto tempo, né, mano? Deus abençoou aí e hoje nós tem aí a faixinha aí. We'll be right back.
Já era, pai, esquece. Nossa, caiu redondo, mano. Você é louco.